Oi? É isso mesmo. Sim, bem. Gente, eles são os meus alunos de música. Não, da didática. Mas eu vou cantar na próxima, tá bom, pessoal? Então, pessoal, nós vamos para a primeira série de música. Muito obrigado a todos pelo carinho e a volta do Maiara.
Agradecemos a linda apresentação musical realizada pelos alunos do primeiro ano do curso de licenciatura em música da UEPG. Estamos muito felizes em receber todos vocês aqui, de maneira presencial e online, na Universidade Estadual de Ponta Grossa, para o segundo dia do primeiro simpósio PPGE-UEPG, em parceria com o Programa de Pós-Graduação em Educação. É um prazer receber as autoridades e convidados para celebrar os 30 anos desse programa incrível de pós-graduação em educação. Nesse momento, gostaríamos de convidar a coordenadora do Programa de Pós-Graduação em Educação e coordenadora do primeiro simpósio de 30 anos do PPGE, professora Simone Manos Cartaggio, para sua fala. Então, boa tarde a todos, sejam bem-vindos, bem-vindas. Tem algumas pessoas que estão chegando somente nesse momento, acolhendo aqui os alunos da graduação, artes visuais, ciências biológicas, né, os alunos do curso de licenciatura em música. Por nós entendermos que estamos nesse processo de formação de professores, estão presentes aqui. Temos aqui a honra de ter também a professora Maria José Subiti, que já foi professora do curso de artes visuais. E está presente aqui para esse momento tão importante conosco. Na sequência, hoje, como parte da nossa programação, nós temos a professora Dalila Andrade, que fará a fala, né? Nós convidamos para fazer as reflexões para este momento do simpósio da pós-graduação. Por uma questão de agenda, né, depois talvez ela explique, ela não pôde estar presencialmente conosco, né, as passagens estavam compradas, tudo certinho para ela estar aqui, mas tivemos que mudar os planos para que acontecesse da mesma forma. Nós estamos gravando, o NUTEAD está gravando e a transmissão será feita online. Eu divulguei aqui para algumas pessoas o link, vocês podem replicar para que as pessoas também possam acompanhar que não está aqui. E eu agradeço imensamente os acadêmicos do curso de licenciatura em música, porque eles trouxeram desde o primeiro dia de aula, expressaram a vontade de ser professores de música. E é por isso que vocês estão aqui, entendemos que vocês poderiam compor esse momento conosco. Eles estariam nesse momento na aula de didática comigo, mas estão aqui, né, fazendo parte, ajudando a construir este simpósio. Então, minha gratidão por vocês aceitarem o convite, cada um com o que pôde trazer, né, e colaborar para o grupo, né, expressar aquilo que sabe fazer nesse momento. Tá bem? Eles me perguntaram se valia nota, né, se valia nota. Eu disse, claro, todo mundo tem 10. Todo mundo tem 10. Maria José, vem aqui então. Eu louvo vocês e agradeço a vocês. Em 2002, quando a gente começou a idealizar as licenciaturas, a gente pensava que poderia um dia espalhar músicas, imagens pela universidade, como estão fazendo hoje. Quando vocês cantam Por Onde Anda Você, vocês andam por aí, pela universidade, pela profissão. Eu sou grata. Eu fui a primeira coordenadora, participei da organização do currículo e tenho um imenso orgulho de vocês. Cada vez que vocês se apresentam, que eu vejo exposições dos alunos de artes visuais, eu me sinto realizada. Então eu pergunto, por onde andam vocês? Por aí, pelo mundo, fazendo música, ensinando música e artes visuais. Parabéns, meu coração está repleto de alegria hoje. Um beijo para cada um, muito obrigada.
Muito obrigada, professora. Então, agora, a professora Mariluce está na outra sala para poder fazer a mediação com a professora Dalila Andrade. Ah, ela está aqui no prédio, né? E na outra sala para ficar melhor a transmissão. Está bem? Foi o que foi possível fazer para ele. Então, boa tarde, passando a palavra para a professora Malu. Ah, espera aí, só um instantinho. Dando continuidade ao nosso evento, gostaria de agradecer a presença de todos vocês aqui que estão presentes. Vamos fazer desse evento um momento enriquecedor e produtivo. Muito obrigada. Iniciando os trabalhos dessa tarde, teremos agora a palestra de encerramento do simpósio, de maneira remota. E para fazer a mediação, convidamos a professora Mariluce Antônia de Rezende Perosa, vice-coordenadora do Programa de Pós-Graduação em Educação, que vai estar na outra sala, como a professora falou. É com grande prazer que damos as boas-vindas à nossa palestrante, professora Dalila Andrade de Oliveira, que nos trará a palestra intitulada Desafios e Possibilidades da Pós-Graduação, que será realizada de forma remota. A professora Dalila Andrade Oliveira é diretora de Coordenação Institucional e Inovação do Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, professora emérita da Universidade Federal de Minas Gerais, membro do Conselho Diretivo do CNPq, representando as áreas científicas entre 2020 e 2023, pesquisadora PQ1A do CNPq, pós-doutora no Instituto de Educação da Universidade de Londres, em 2014, na Universidade de Montreal, no Canadá, em 2006, e na Universidade Estadual do Rio de Janeiro, em 2005. Doutora em Educação pela Universidade de São Paulo, mestre em Educação e bacharel em Ciências Sociais pela UFMG, membro da comissão criadora do Programa Doutorado Latino-Americano em Educação, Políticas Públicas e Profissão Docente, presidente da Associação Nacional de Pós-Graduação e Pesquisa em Educação entre 2009 e 2013, coordenadora-geral da Rede Latino-Americana de Estudos sobre Trabalho Docente, registrado entre 2003 e 2018, coordenadora da Seção de Educação da Latin American Studies Association, LASA, entre 2016 e 2018, professora visitante do programa e artigos periódicos nacionais e estrangeiros, membro do comitê editorial de vários periódicos científicos no Brasil e no exterior, desenvolve estudos e pesquisa com ênfase em políticas públicas, em educação e trabalho docente na América Latina. Com a palavra, a professora Dalila. Olá, uma boa tarde a todos, a todas. Com muita alegria, acolhemos aqui a professora Dalila Andrade Oliveira, né, que estará conosco nessa tarde. Também acolho a todos e todas, né, que têm participado desse evento tão importante para o programa de pós-graduação, que faz seus 30 anos, mas também para a Universidade Estadual de Ponta Grossa, né. Nesse segundo dia do nosso simpósio, recebemos a professora Dalila, e para iniciarmos essa mesa, né, vale ressaltar, quiseram montar uma mesa com duas mineiras, né? Eu sou mineira, professora Dalila também, e temos em comum um referencial teórico, que é o professor Oder José dos Santos, né? Aqui no nosso programa somos eu, a professora Silmara e a professora Simone, ex-orientandas da professora Pura Lúcia Oliveira Martins,
né, que veio da Federal do Paraná para a PUC, da Federal de Minas para a PUC. Então, estamos aí, né, encontrando outras referências, né, que nos aproximam. Para iniciarmos as discussões dessa mesa, é importante ressaltar que nos últimos anos nós temos enfrentado uma série de desafios sociais e políticos. Né, os ataques à educação como um todo e à ciência em particular, a escassez de recursos para o desenvolvimento da pesquisa e política de bolsas, a repentina mudança no uso dos recursos tecnológicos, né, que é frente à pandemia de Covid-19, dentre tantos outros desafios, né, que nos levam sempre a analisarmos o contexto da pós-graduação e desvelarmos possibilidades de avançarmos, né, apesar dos muitos obstáculos. A esperança que renasceu em uma nova realidade política nos indica que podemos ser maiores e apoiados em uma forte democracia que vem sendo reconstruída das cinzas, né, temos a oportunidade de olhar para o futuro vigilantes para darmos nossa contribuição para a construção de uma educação pública de qualidade em nosso país. A produção intelectual da professora Dalila, a sua militância, a sua trajetória de militância, a vasta contribuição nas discussões referentes às políticas em educação e ao trabalho docente na América Latina, sua participação fecunda na presidência da AMPED e desde 2023 na Diretoria de Cooperação Institucional Internacional e Inovação no CNPq, nos oferecem elementos e reflexões importantes nesta mesa que traz como tema desafios e possibilidades na pós-graduação. A professora Dalila vai fazer a sua fala, né, ela tem um tempo necessário, professora Dalila, para fazer suas considerações, trazer suas reflexões. Em seguida, nós vamos abrir para algumas perguntas, né, questionamentos, e para que esses questionamentos cheguem até a professora Dalila, pedimos que encaminhem para o WhatsApp da professora Simone Cartacho, que nós faremos chegar aqui à professora Dalila. Então, professora Dalila, com muita honra, eu lhe passo a palavra. Boa tarde, muito obrigada, professora. Boa tarde a todas as pessoas que participam desse 30º aniversário do programa, de pós-graduação da Universidade Estadual de Ponta Grossa, um programa que tem e teve uma participação muito importante na pós-graduação em educação no Brasil. É um programa que reúne colegas, inclusive alguns que já até passaram pelo programa, já não estão mais aí, mas é um programa que reúne colegas cuja atuação não se restringe ao trabalho no programa, né? São pessoas que têm uma contribuição para além da pós-graduação na universidade, contribuindo assim para a melhoria da política de pós-graduação em educação no Brasil. E eu inicio aqui, então, agradecendo o generoso convite, o amável convite, e todas as gestões que foram feitas para que eu pudesse participar, a professora Simone Cartacho, coordenadora do programa, atual coordenadora. E, ao mesmo tempo, parabenizo no nome dela todos os e as coordenadores e coordenadoras que o programa teve até a presente data, pelo sucesso, por todo o trabalho que o programa desenvolveu nesses 30 anos. Quero também aqui cumprimentar e agradecer meu colega Jefferson Mainardes, mais que um colega, ele é um grande amigo, foi colega em vários momentos, em diferentes momentos, nós convivemos em alguns espaços, na AMPED, enquanto ele estava no Corpred, eu na diretoria, no CNPq, no nosso comitê de assessoramento. E o Jefferson é um grande amigo e um colega pelo qual eu tenho a maior admiração. Então, quero aqui deixar registrada essa alegria de poder participar com vocês nesse momento. Lamentavelmente, eu gostaria de estar aí pessoalmente, mas como a professora Simone já informou, eu tive um problema de agenda desde que assumi a diretoria do CNPq, que não sou assim muito dona da minha agenda. Então, às vezes eu assumo o compromisso de acordo com o meu desejo, mas as coisas caminham em outra direção. Eu vou compartilhar uma tela
Isso. Porque para falar dos desafios da pós-graduação hoje no Brasil, eu preferi abordar esse assunto a partir dos desafios que chegam para o CNPq, de como que o CNPq se relaciona com a pós-graduação, como ele, sendo ele um ator tão importante no campo da educação e da ciência e tecnologia, como ele interfere nas políticas de pós-graduação, como ele tem contribuído para o desenvolvimento da pós-graduação brasileira. Então, eu recortei o tema, né, focando aí no papel do CNPq na pós-graduação. Eu entendo que eu mesma que vou passar aqui, pergunto para os colegas que estão no estúdio. Eu não. Ah, foi. Então, eu queria começar dizendo que o CNPq, agora em abril, ele cumpre 73 anos. Então, desde 1951, quando ele foi criado pela conhecida Lei Áurea da Pesquisa no Brasil, ele vem se constituindo como a mais importante agência no financiamento da pesquisa brasileira. O CNPq, diferentemente da CAPES, ele tem como função principal o desenvolvimento científico, o apoio à pesquisa científica. Por isso, ele é vinculado ao Ministério da Ciência e Tecnologia, mas ele é muito mais antigo que o Ministério da Ciência e Tecnologia. Ele foi criado em 1951 e o Ministério só veio a ser criado na década de 80. Nesses 72 anos, então, o CNPq vem contribuindo em várias dimensões do desenvolvimento científico no Brasil. No planejamento estratégico, no seu último planejamento estratégico foi em 2022, nesse momento eu estava no Conselho Deliberativo do CNPq, como foi mencionado, eu participava do conselho representando as áreas científicas, então pude acompanhar esse processo. Foi elaborado o planejamento estratégico para os 5 anos seguintes, portanto, estamos aí no terceiro ano desse planejamento, em que foram definidos como focos, na atuação no CNPq, a ampliação, o acesso à popularização da ciência, tecnologia e informação. Vocês sabem o quanto é importante que a nossa sociedade se aproprie dos resultados, do que a gente tem produzido nas universidades, nos laboratórios, nos institutos de pesquisa. Desenvolver o conhecimento científico e tecnológico, produtos e processos inovadores, não são só produtos que interessa, cada vez mais a gente tem discutido e focado nos processos, né? Processos inovadores geram soluções inovadoras. Ampliar a relevância do Brasil em ciência, tecnologia e inovação no cenário internacional. O Brasil é considerado, dentro de 132 economias, o Brasil ocupa hoje a 49ª posição em inovação tecnológica. É a partir de um indicador que é medido. E o que a gente observa é que essa posição, se ela ainda não é uma posição muito boa, vamos dizer, muito confortável, ela vem melhorando muito. Do último ano que foi medido para este ano, para o ano de 2023, o Brasil subiu 5 posições, o que mostra que nós temos trabalhado muito no Brasil nos últimos anos. Ampliar a multidisciplinaridade na pesquisa, em redes e na qualificação científica de pessoas, eu vou tentar mostrar aqui algumas ações nessa direção, e atuar para o fortalecimento do Sistema Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação. Para a gente pensar no CNPq e na pós-graduação no Brasil, eu acho que é importante também a gente olhar para esse contexto da pós-graduação. E o que a gente vê é que o Brasil, desde os anos 80, que é quando a pós-graduação começa a se estruturar mais firmemente no Brasil, no início dos anos 80, inclusive os primeiros programas da área de educação são mais ou menos desta época, que vem ampliando muito a passos largos o número de mestres e doutores formados no Brasil, tendo aí uma leve queda, que a gente ainda tem buscado entender melhor essas razões, né? Teve a influência da pandemia, teve a influência também do governo anterior, bastante negacionista, que virou as costas para a pesquisa, para o desenvolvimento científico no país, mas ainda é algo a ser estudado. Mas, de toda maneira, o que a gente vê é que nós tivemos uma
ampliação significativa do número de mestres e doutores formados no Brasil. Isso eu estou falando em todas as áreas do conhecimento. Mas, apesar desse crescimento, o que, que a gente tem de observar? É que ainda é muito baixo quando a gente compara no cenário mundial, quando a gente pensa no tamanho da economia brasileira, o que o Brasil significa no mundo. Né? Vejam aí a importância que o Brasil tem hoje no cenário internacional, ocupando hoje a presidência do G20. Aqui, nem se falar aqui na região latino-americana, ele não só é o país mais populoso, como é o país mais forte em termos de economia. Nós ainda temos aí um gap muito grande. Se a gente comparar com os países da comunidade europeia, com os países da OCDE, perdão, os países da OCDE, a gente vai ver que nós ainda estamos a léguas de distância. Então, quando no Brasil a gente forma mestrados equivalente a 0,7% da população, ou seja, não é nem 1% da população, nos países da OCDE esse dado é de 14,1%. E o doutorado nosso, que é de 0,3%, nos países da OCDE é de 1,3%. Ou seja, o mundo precisa melhorar e o Brasil ainda mais. Então, nós temos, de fato, que discutir quais são esses desafios, como muito bem vocês elegeram como tema para esse simpósio. Eu queria, então, começar dizendo das principais medidas, os principais programas e ações que o CNPq vem desenvolvendo nos últimos tempos, em particular a partir do momento que nós assumimos a diretoria do CNPq no início do ano passado, né, com a mudança de governo, quando, então, toma posse o governo do presidente Lula. A primeira medida que nós tomamos foi o reajuste dos valores das bolsas de pesquisa e fomento tecnológico. As bolsas de pesquisa nós já fizemos reajuste logo de início e fomento tecnológico uns meses depois. Ou seja, nós reajustamos desde a bolsa IC Júnior, desde a bolsa lá do ensino médio de iniciação científica, né, até as bolsas mais altas que nós temos no CNPq. Claro que o cálculo foi diferenciado para essas bolsas, variando aí entre 30% e 70%, mas era algo muito importante de ser feito imediato, porque desde 2013, que as bolsas, por exemplo, de pós-graduação, não sofriam reajuste no Brasil. Além disso, nós ampliamos em 1.000 novas bolsas de mestrado e doutorado, sendo 400 de mestrado e 600 de doutorado. São bolsas novas que nós criamos dentro do CNPq. Ampliamos em mais 3 mil novas bolsas de iniciação científica e tecnológica, sendo 1.000 dirigidas ao programa PIBIC, iniciação científica, 1.500 para o PIBIC AF, ou seja, aquele que tem o corte étnico-racial e de renda, e 500 para a iniciação tecnológica. Ampliamos também as parcerias estaduais com as fundações de amparo à pesquisa nos estados. Muitos programas que nós temos desenvolvido hoje estão em parceria com essas fundações. Hoje o Brasil já tem 27 fundações de amparo à pesquisa, uma em cada estado do Brasil. Claro que elas são muito desiguais, variam muito de capacidade entre elas, porque tem a ver também com a capacidade arrecadatória de cada estado. Mas nós temos aí iniciativas muito importantes. Uma que eu gostaria de mencionar é o programa Amazônia Mais 10, que é um programa muito bonito. Eu convido vocês a visitarem a página do CNPq para conhecer esses programas. Eu, então, quero falar primeiramente do programa que é dirigido à pós-graduação, que é o PIBID, o PIBPG, que é o Programa Institucional de Bolsa de Pós-Graduação. O que, que é o PIBPG? O CNPq, lá em 1951, quando ele foi criado, ele já pagava bolsa de iniciação científica, mas ele não pagava bolsa de mestrado e doutorado. Ele estava vocacionado, como eu falei, ao desenvolvimento da pesquisa, ao desenvolvimento científico e tecnológico. A partir da década de 80, mais precisamente em 1987, eu me lembro disso porque eu era estudante nessa época, a CAPES teve uma crise. A CAPES era quem pagava as bolsas de mestrado e doutorado, como é quem paga até hoje a maior parte delas. E por uma questão, por uma crise que a CAPES teve, ela não conseguiu pagar as bolsas daquele ano. E o CNPq assumiu para ele essa conta e passou a pagar as bolsas de mestrado e doutorado.
De 1987 até agora, muito pouco foi feito no sentido de mexer nessa forma de distribuição de bolsas. O CNPq vinha há quatro décadas, né, mais de quatro décadas, distribuindo essas bolsas por meio de cotas, como faz a CAPES. Ora, no Brasil, 75% das bolsas de mestrado e doutorado são pagas pela CAPES, mais ou menos 15% pelo CNPq, e mais ou menos 15% pelas fundações de amparo à pesquisa nos estados. Em 2019, o CNPq e a CAPES, mas muito mais o CNPq, começou a viver uma ameaça por aquele governo, o governo Bolsonaro, de fusão com a CAPES. O que que essa fusão significaria naquele momento? Certamente a extinção deste órgão, do CNPq. Não foi a primeira vez na história deste órgão que ele sofreu ameaças dessa natureza. E naquele momento, a crítica que se fazia era que CNPq e CAPES tinham a mesma função, faziam a mesma coisa. Ou seja, que era uma duplicidade de ações e de meios. O CNPq, numa atitude muito sábia da direção à época, resolveu, então, modificar o sistema de cotas, acabar, na realidade, com o sistema de cotas e modificar o sistema de distribuição das bolsas de pós-graduação. Ao fazê-lo, isso gerou, claro, muitos desconfortos na comunidade, mas vejam bem, o CNPq, como uma instituição federal de fomento à pesquisa, ele tem, sobretudo, a responsabilidade de reduzir as assimetrias, de diminuir as desigualdades, de promover maior equilíbrio no país. Então, como eu dizia, as FAPs, as Fundações de Amparo à Pesquisa, elas têm capacidades muito diferentes. A FAPESP, por exemplo, de São Paulo, ela tem um orçamento muito superior ao do CNPq. Mas nós temos FAPs como de Rondônia, Roraima, Rio Grande do Norte, que são FAPs muito frágeis. Então, o CNPq, ele tem esse papel de fazer uma distribuição mais equitativa dos recursos federais. E nesse sentido, nós mudamos a forma de distribuição dessas bolsas. E desde 2020 que o CNPq vem testando modelos. Hoje, para as bolsas chegarem até os programas de pós-graduação, as universidades, as instituições têm de se submeterem a uma chamada pública, que o CNPq abre uma vez por ano, né? Vai abrir, vai lançar em mais uns dois meses aí a chamada deste ano, apresentar um projeto institucional onde ele faz a demanda das suas bolsas de mestrado e doutorado a partir de uma justificativa de como aquelas bolsas vão contribuir para o desenvolvimento da pesquisa no Brasil. Então, essa é uma mudança muito importante, que chegou até vocês, porque ela chegou em todos os lugares onde nós temos pós-graduação, mas é importante frisar, em nenhum momento foi retirada uma bolsa, pelo contrário, essa é uma ação que envolve cerca de 400 milhões ano no CNPq, e o que nós fizemos na atual diretoria foi ampliar mais 1.000 novas bolsas de mestrado e doutorado. Uma outra intervenção importante que o CNPq tem na pós-graduação é o programa MyDAI, pouco conhecido nas áreas de humanas, mas é muito importante a gente falar dele. O programa MyDAI, ele é o mestrado acadêmico da inovação e o doutorado da inovação. O que que é isso? Veja bem, a gente não desenvolve um programa de pós-graduação para formar pesquisadores, mestres e doutores para a universidade só. Mesmo porque isso não faria o menor sentido, né? Se a gente for pensar em todas as áreas do conhecimento, a gente forma um mestre e doutor para a sociedade. Então, a gente precisa pensar em como esses mestres e doutores serão assimilados lá fora, no mercado de trabalho, enfim, na indústria, na sociedade. O MyDAI, ele tem esse foco, esse objetivo. É um programa, é uma chamada específica. Nós estamos fazendo amanhã, nós vamos fazer amanhã o lançamento da chamada deste ano, uma chamada de 60 milhões. Portanto, são mais 60 milhões naqueles 400 que eu falava para vocês, onde ele concede bolsas para pesquisadores que vão desenvolver a sua pesquisa de mestrado ou de doutorado na planta das indústrias. Isso é muito interessante porque aproxima a pós-graduação também do setor produtivo. Vai criando pontes
não é? Vai fazendo com que, por exemplo, as empresas também se comprometam em ajudar nessa formação e esse estudante, ele já saia desse mestrado, desse doutorado, mais apto para o trabalho. Então, é um programa mais recente, mais novo. O piloto dele foi com a Federal do ABC, mas ele já é um programa consolidado. Vejo que nós já tivemos 5 mil bolsas concedidas, 180 milhões investidos, 80 universidades participantes, 200 empresas envolvidas. E, como eu já disse, nós estamos, vamos fazer o lançamento amanhã da nova chamada. Eu também queria chamar a atenção para um outro programa importantíssimo do CNPq, que interfere muito na pós-graduação, que são chamados INCTs, Institutos Nacionais de Ciência e Tecnologia. Na realidade, o INCT é um programa do MCTI, do Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação, mas ele é inteiramente executado pelo CNPq, aqui nessa diretoria que eu estou. Aliás, todos esses programas são executados aqui nessa diretoria. E esses INCTs, eles se constituem, na realidade, assim, o que há de mais, no nível mais de excelência que o CNPq financia, são redes de pesquisa em cooperação em âmbito nacional e internacional de altíssimo nível, de altíssima excelência. Nós ampliamos nesta diretoria, neste último ano, nós ampliamos de 104 para 204 INCTs em todo o país, inclusive, com isso, a gente passou a ter uma presença muito maior das áreas de ciências humanas, que antes contavam com muito poucos INCTs e hoje já tem 14. Aí, nesse mapinha que eu estou mostrando, tem uma distribuição dos INCTs pelo país, mas é claro que sempre que a gente fala em educação superior, pós-graduação, investimento em pesquisa, nós temos uma grande concentração institucional no Sudeste, em especial em São Paulo. Outra ação, outro muito importante também, que eu acho que interfere muito na pós-graduação, sobretudo no aspecto da internacionalização, é uma outra chamada que nós temos aqui, que sai todos os anos, né? Do ano passado era número 14, que se chama Apoio a Projetos Internacionais de Pesquisa Científica, Tecnológica e Inovação. No ano passado, essa chamada, o resultado dela saiu pertinho do Natal, então nós ainda estamos implantando esses projetos e essas bolsas. Ela envolveu 170 milhões de reais para enviar doutorando sanduíches, vejam aí, foram 511 bolsas de doutorado sanduíche no exterior para diversas partes do mundo. Inclusive nessa chamada a gente pôs um dispositivo para promover, para estimular a cooperação Sul-Sul com os nossos colegas latino-americanos e sul-africanos, que nem sempre são lembrados na internacionalização. 559 bolsas de pós-doutorado no exterior, o dito PDE, 211 de desenvolvimento tecnológico e inovação no exterior sênior, e 119 de desenvolvimento tecnológico e inovação no exterior júnior, que é a DEJ. É? Então, essa também é uma chamada muito importante, fiquem atentos, ela sempre sai, este ano a gente quer ver se antecipa um pouquinho o calendário dela, a gente quer ver se solta mais ou menos em meados de junho, que a gente faça o lançamento aí em meados de junho, para que os programas, né, os orientadores tenham mais tempo para poder conhecer a chamada e aproveitarem essa oportunidade. E aí eu queria só destacar aqui algumas últimas ações. Eu só pincei algumas ações, é claro que o CNPq tem muito mais que a gente poderia conversar, mas, por exemplo, essa chamada Meninas nas Ciências Exatas, Engenharias e Computação, que é uma chamada da ordem de 100 milhões, com projetos de até 1 milhão, que é para mulheres nas áreas de STEM. Vocês sabem que essas áreas de ciência, tecnologia, matemática, são áreas que têm muito pouca mulher, que têm um desnível de gênero muito grande. E nós estamos muito preocupados com a equidade de gênero. Essa é uma das políticas que a gente procura atacar, a questão da equidade de gênero. Uma outra chamada também que eu considero muito bonita, que pela primeira vez no CNPq nós tivemos, e é também aqui nessa diretoria, uma chamada pública chamada Atlânticas. Essa chamada, ela foi dirigida especialmente a mulheres negras, quilombolas,
indígenas e ciganas. E nós fizemos essa chamada numa parceria, numa articulação com o Ministério da Igualdade Racial, o Ministério das Mulheres, o Ministério dos Povos Indígenas. Essa é uma chamada só para este público específico. E foi muito bonita essa chamada, porque a gente não esperava que ela tivesse uma demanda tão alta. Tão alta que agora nós já estamos discutindo com o MIR de transformar essa chamada num programa, até que a gente consiga também uma correção aí, né, um equilíbrio aceitável, porque vocês sabem que este é o público mais vulnerável na ponta, vamos dizer assim, da comunidade acadêmica. E aí são outras chamadas que a gente faz com acordos internacionais que nós temos. Eu elegi duas, mas eu poderia falar de muitas outras chamadas que a gente tem com o BRICS. A gente deve lançar esse ano com a Noruega, com a Espanha, com os Países Baixos, com a Itália. Então, é muito importante vocês estarem sempre atentos e atentas à página do CNPq para conhecer as novidades que a gente... dos programas, das ações que a gente tem desenvolvido. Por fim, aí a nossa nova sede, estou neste momento dentro desse prédio, nós mudamos para cá no final de maio do ano passado, muitos ainda não tiveram oportunidade de vir aqui, fica aí o convite, né, para vocês conhecerem, a gente ocupa todo esse prédio, sendo no segundo andar o auditório, e esse é o lema da nossa diretoria, que é a Cooperação Institucional Internacional e Inovação, somos CNPq. Eu fico por aqui, agradeço e estou à disposição para a gente conversar um pouquinho. Então, professora Dalila, muito importante, né? Quando você traz toda essa reflexão, todos esses dados, né? Inicialmente são os dados de uma retomada de investimentos na pós-graduação, favorecendo, possibilitando o acesso, né, mais do que o acesso, à permanência das pessoas na pós-graduação. Daí, para começar aqui a conversa, né, temos aqui ressaltar a presença do professor Jefferson, que você sinalizou aí no início, né, que está no palco, no auditório conosco, e no chat também ele já colocou ali, né, que bom ter a professora Dalila no PPGE, mesmo que virtualmente, assim como a professora Gisele Masson, né, que também ressalta que estamos reunidos para comemorar os 30 anos do PPGE. Professora Dalila, você trouxe esses dados sinalizando, então, ações do governo federal nesse momento como uma estratégia até de, não de reparação, mas de minimização dos impactos que sofremos nos últimos anos, né? Então, as ações de investimento são importantes, temos visto os impactos diretos, seja do investimento, seja do desinvestimento pelo qual nós passamos, né, e aí sinalizando fortemente a pandemia como um dificultador, mais um obstáculo para que a gente encaminhasse, né, o trabalho na pós-graduação. Mas, por outro lado, professora, você também tem toda uma vivência na pós-graduação, principalmente na ANTED, né, junto à pesquisa. E aí eu coloco aqui para conversarmos, né, o que podemos fazer para além desses investimentos ou a partir desses investimentos, né, no sentido de trazer mais pessoas para a pós-graduação, no sentido de fortalecer inovação na área da educação, das ciências humanas, como você disse, o investimento ainda é escasso comparado a outras áreas que talvez, né, dê a impressão de que são mais próximas de uma inovação tecnológica, mas nós sabemos que passa também pela educação, a formação de profissionais para pós-graduação também em outras áreas, né? E gostaria que você falasse um pouco dessas possibilidades, mediante desafios tão grandes que nos assolam, né? Quando nós falamos da relação direta com os alunos e alunas que adentram nossa pós-graduação,
Nós saímos agora recentemente, né? Nós tínhamos poucas bolsas para muitos alunos que se inscreveram, né? E que cada um trazia a sua história de necessidade de, para continuar, né, na pós-graduação, necessariamente precisariam desse apoio, desse suporte. E trago uma segunda questão para você, enquanto as pessoas também se colocam, né? O professor Jefferson pede para você falar algo sobre os convênios internacionais, talvez até dessas possibilidades que abrem para nós, tá? E a professora Gisele Masson também coloca essas três questões, aí a gente fecha, você fala, e em seguida eu trago mais. É possível abordar quais são as discussões que estão em andamento sobre as mudanças nos editais para a Bolsa Produtividade? E aí pensando também nos professores da pós-graduação, né? Como essa possibilidade também de fortalecer a pesquisa. Obrigada, professora Mary Lúcia. Acho que você tocou em questões importantes que a gente, quando a gente tem de aproveitar um momento como este, embora não esteja aí pessoalmente, isso é muito ruim, né? Aí que a gente vê como que a pandemia nos fez sofrer. Tá aqui falando no silêncio da minha sala e não podendo ver as pessoas que estão me escutando, né? Então, se você não tem aquela interação do olhar, né, do gestual, que é tão importante. Mas eu imagino que a sala esteja ocupada por professores e estudantes. E como nós estamos aí, então, com um público que eu considero bem privilegiado nesse sentido, queria fazer uma menção aqui, um parênteses. Você, quando falou do Oder, me provocou aqui uma nostalgia. O Oder foi meu orientador de mestrado, né? Eu e Pura fomos colegas na pós-graduação, fomos colegas de faculdade, né, de universidade, de faculdade. Ela se aposentou um pouco antes de mim, quer dizer, uns anos antes de mim, e foi para o Sul. Mande um abraço enorme para ela, e é sempre muito bom ouvir falar do nosso querido Oder. Mas eu queria dizer, Marilusa, que na linha que você colocou aí, tem umas questões muito importantes para a gente conversar nesses espaços, como esse simpósio desses 30 anos, entre professores e estudantes, na minha opinião. Uma delas é o seguinte: não há para mim nada comparável para o desenvolvimento da pesquisa, para a maturidade de um pesquisador, que a possibilidade dele poder conhecer uma outra instituição, poder conhecer um outro contexto de formação e de pesquisa. Então, nesse sentido, a mobilidade estudantil, a mobilidade na pós-graduação, ela é fundamental. Fundamental. Eu falei estudantil, mas eu vou além, discente e docente. É muito importante, por exemplo, um estudante poder sair daí e fazer um estágio fora do país, ou mesmo dentro do Brasil, mas sobretudo fora do país. Assim como vocês receberem professores visitantes, para que esses estudantes conheçam. Sabe que o Oder, como nosso professor, ele fazia muito isso. Aprendi muito isso com ele lá em 1990. Ele trazia professor para dar cursos para gente de dentro. Eu fui aluna do Maurício Trattenberg, um privilégio, né? Aluna do João Bernardo, que é um professor português, que ele trouxe umas três vezes, pelo menos, enquanto eu estudava. Isso fez muita diferença, esses cursos concentrados que eu fazia durante a pós-graduação. E aí a gente esbarra, quando a gente está falando nessa questão da mobilidade, a gente esbarra num problema que eu tenho insistido muito com os meus estudantes, tenho insistido muito no nosso programa lá da UFMG, que é a barreira da língua. As gerações mais jovens, elas dominam mais o inglês do que as nossas gerações, as nossas, não que você é muito mais jovem que eu, mas do que a da minha geração para trás. Então, mas o que que acontece? Nós mais velhos, nós vamos correr atrás do prejuízo nessas coisas, porque não estava, não vou nem falar que eu sou sociólogo, não vou nem começar a discutir que as variáveis que interferiram nisso, mas partindo dessa ideia já de que as novas gerações, elas já tem um pouco mais de adesão à língua inglesa, nós não podemos também deixar de considerar que o aprendizado de uma língua estrangeira tem a ver também com corte de classe. Então, dependendo da origem social desse estudante, ele teve mais ou menos acesso a uma língua estrangeira. O que não quer dizer que, porque ele não teve, digamos, numa idade, né, mais,
mais temprana, que ele depois diga, caia naquela coisa da autovitimagem, ah, por quê? Como eu sou pobre. Não, você está dentro da universidade. Vá em busca disso. Exija da universidade que ela ofereça um curso de línguas. A UFMG oferece gratuitamente cursos de língua estrangeira para os estudantes. A UEPG também deve fazê-lo. Então, é muito importante ultrapassar a fronteira da língua, porque é isso que vai abrindo caminhos para nós. Eu costumo usar a metáfora da sala escura. Você entra numa sala escura quando você não sabe uma língua, mas à medida que você vai dominando a língua, é como se a luz fosse clareando e você fosse vendo, né, o que tem ali dentro daquela sala. Outra coisa que você mencionou e que eu acho que é muito importante, me fez pensar aqui em alguma coisa importante, quando você dizia que cada um chega aí com a sua necessidade para uma bolsa, é que uma medida importante que nós tomamos, CNPq e CAPES também, neste último ano, foi permitir que o aluno bolsista trabalhe. Nós derrubamos aquela portaria de 2010, aquela portaria conjunta, e agora, desde que o orientador entenda que não está interferindo, que o orientando consegue desenvolver o trabalho. No caso nosso da educação, nós sabemos que isso faz muita diferença. A maioria dos nossos estudantes é de professores de educação básica, né? Então, isso também eu acho que é algo muito importante de ser considerado assim, como uma construção, né, de um fortalecimento para esse novo momento. E uma outra questão que eu acho que tem mais a ver com os professores, mas que também toca aos estudantes, é sair um pouco daquela coisa do produtivismo. O CNPq e a CAPES já abandonaram. De que você publica a mesma coisa 10 vezes, um artiguinho assim com o título, muda um pouquinho aqui. E pensar em uma produção mais consistente. Aliás, nesse sentido, eu devo dizer que o Jefferson cumpre um papel importantíssimo para nós na área de política, né, Jefferson? De política educacional. Porque o Jefferson faz um estudo, um mapeamento dessas produções, e ao fazer isso e mostrar o quanto elas são usadas ou deixam de ser usadas, até mostrando o quanto elas são sólidas e não são sólidas. Então, é muito importante que a gente também pense em produções mais sólidas e em produções que tenham relevância, relevância do ponto de vista científico e social. Partindo para a questão do Jefferson, Jefferson, muitos convênios internacionais importantes que o Brasil tem. No âmbito do CNPq, eu vou destacar um que as áreas de humanas praticamente não conhecem, mas que é sensacional, me parece que está até aberta agora a chamada, que é a cooperação CITED. CITED, eu posso até escrever aqui no chat, depois vocês reproduzem, ó, CITED. É uma das cooperações mais antigas que nós temos. Ela é do ano do bicentenário da independência dos países ibero-americanos, partiu de uma iniciativa da Espanha com Portugal, então ela é só ibero-americana, Espanha, Portugal e nós, e ela se concentra em 7 áreas. Então, são 7 grandes áreas e o financiamento dela não é muito, é em torno de 20 mil euros para a formação de redes de pesquisa. Mas é para a formação de redes de pesquisa, ou seja, a partir daquela formação de rede, você tem acesso a outros editais, tanto na Europa quanto aqui na América Latina. Então, é uma maneira também de forçar a internacionalização, forçar o trabalho em cooperação. Nós temos também, eu falei aqui de vários convênios bilaterais que a gente tem, né? Por exemplo, a gente tem muitos acordos com agências congêneres. E o CRI no Reino Unido, com a RN na França, com a DFG na Alemanha, enfim, eu poderia aqui citar várias agências congêneres ou CNPq que a gente tem acordos no mundo inteiro, de vez em quando a gente organiza chamadas ações bilaterais, e nós temos também esses grupos de países, né? Por exemplo, o caso mesmo do CITED, mas o caso do BRICS, nós temos uma chamada BRICS que envolve todos os países que fazem parte do BRICS. E com relação à questão da professora Gisele Masson, a Gisele eu consegui ver de longe, né, Gisele, lá em Goiânia, assim, muito rapidamente, o Jefferson só soube por fotos que ele esteve lá, ele fugiu de mim lá, porque eu não o encontrei, mas eu
quero dizer o seguinte, que essas mudanças na Bolsa PQ, você deve estar fazendo referência a essa discussão de uma reclassificação, né? A primeira mudança que eu acho importante dizer, desde que nós chegamos aqui nessa diretoria, é que nós aumentamos em 500 bolsas, ampliamos em 500 bolsas a Bolsa PQ. Ou seja, a gente hoje paga mais ou menos 16 mil e umas 200, 300 bolsas PQs no Brasil, em todas as áreas do conhecimento. Além disso, nós criamos a taxa de bancada para o PQ2. O PQ2 não recebia taxa de bancada. Isso significou um impacto muito grande no nosso orçamento, maior até que a ampliação das 500 bolsas. Uma outra mudança é que PQ2 agora também vota e pode ser votado para o CA do CNPq. Essa eu posso dizer orgulhosamente que foi uma demanda que eu trouxe, ouvindo a comunidade. Eu ouvi isso da comunidade, trouxe para a diretoria do CNPq e foi acatado. Mas além disso, nós temos pensado numa reclassificação. Isso foi objeto de uma discussão da diretoria com os CAs, como em caráter consultivo. Quem delibera isso é o Conselho Deliberativo do CNPq, mas nenhuma decisão ainda foi tomada. Agora, do ponto de vista dos critérios, Gisele, não muda muita coisa, não. São os mesmos critérios, com alguns ajustes, como você sabe, que a gente sempre faz. Os últimos têm a ver agora com essa coisa da equidade de gênero, do maior respeito à questão racial, de não admitir nenhuma forma de preconceito, de prejuízo dessa natureza nas avaliações do CNPq. Eu paro por aqui, não sei se tem ainda algumas questões. Obrigada, professora Dalila. Realmente temos feito a discussão a respeito da internacionalização, tanto dessa mobilidade para discentes e docentes. A questão da língua é algo que nós estamos discutindo. Aqui nós temos a ESLIN, que é a Escola de Línguas da Universidade, né, que abre os seus editais, tem essa possibilidade, mas penso que seja necessário, talvez, uma política que englobe principalmente aí os alunos da graduação e pós-graduação que têm esse interesse, né? Temos também uma parceria com Moçambique. Recebemos aqui discentes de mestrado, doutorado, de Moçambique e Haiti. Então, nós temos essa parceria, o que demonstra, né, todo um caminhar nosso aqui em relação à internacionalização. Temos aqui uma questão da nossa doutoranda, a Tuane, e ela tem pesquisado a importância da formação na pós-graduação como uma formação continuada de professores da educação básica, né? Mas também aparecem inúmeros desafios de acesso desses professores à pós-graduação em virtude de políticas, por exemplo, das redes, né? Então, ela pergunta assim, qual a percepção, sua percepção sobre possíveis ações e perspectivas para valorização de mestres e doutores na educação básica? E eu vou colocar uma questão aqui, não apareceram outras questões, mas eu coloco para a gente conversar um pouco, né, já vislumbrando a finalização da nossa mesa. Nós estamos celebrando 30 anos, né, e na mesa de abertura nós falamos que celebramos 30 anos, mas almejamos séculos na pós-graduação, né? Nós sonhamos, trazemos os nossos sonhos e fazemos esses, damos os nossos passos e as nossas contribuições nesse momento. Daí eu pergunto para você, né, que está numa instituição, num órgão fundamental para pensarmos os rumos, o futuro da pós-graduação, e como não dizer, os rumos da educação nesse país, né? Que elementos de futuro, né, de perspectivas que você traz a partir dessas ações que você também nos apresentou? Bom, muito obrigada. A questão da Tuane, né, você entende bem? Olha, eu sempre defendi e vejo, e continuo vendo dessa maneira, que a formação continuada de professores de educação básica deveria ser por meio desses mestrados profissionais que a CAPES oferece. Você talvez não saiba, Tuane, mas eu estudo, o que eu mais pesquiso, né, na minha condição de pesquisadora, o que eu mais pesquiso é trabalho docente,
e a interface das políticas educacionais com o trabalho docente, com os professores, com as suas condições de trabalho. E de tudo que eu já pesquisei até hoje, eu não vejo nada mais eficaz desse ponto de vista da formação em serviço, da formação continuada no Brasil, que esses prof. Prof. Mate, prof. Física, prof. Sócio. É esses mestrados profissionais, o Jefferson deve se lembrar, eu acho até que ele estava no Forpred na época, eu estava na presidência da Amped quando eles foram criados. E houve uma resistência enorme de um setor da nossa comunidade, né? da pós-graduação em educação. Sabe aquela espécie de ciúmes, assim, ah, mas agora os mestrados profissionais vão roubar nosso espaço. E desde aquele momento eu dizia, olha, são espaços completamente diferentes, eu não vejo assim. O Brasil tem espaço para todo mundo conviver numa boa e tem uma dívida nesse sentido que não vai ser fácil de ser paga. Então, eu tenho para mim que esses mestrados em rede, eles cumprem um papel fenomenal na formação de excelente qualidade de professores de escola pública e instituição pública. Qual que é o problema agora? O problema é que esses programas estão sofrendo um desfinanciamento. Eu estive na CAPES essa semana, tive uma agenda com a Denise, professora Denise, presidente, lá na segunda-feira, também tenho conversado com ela em outras oportunidades, e eu tenho sempre expressado isso, que eu acho que o financiamento desses mestrados profissionais, nós temos uma colega à frente dessa diretoria lá, que é a professora Márcia, né, da UFRJ, Marcinha Ferreira. Esses mestrados, seria muito importante que a gente conseguisse potencializar esses mestrados. Cada vez mais em associação, em parceria com as redes públicas estaduais e municipais de ensino, conseguindo algum tipo de liberação dos professores para cursar esses mestrados, e com pagamento de bolsa. Né? Eu acabei de falar que a portaria caiu, a portaria de 2010. Esses professores deveriam sim ter condições de receber uma bolsa específica para fazer esse mestrado, porque isso certamente vai reverter para o seu trabalho com uma qualidade incomensurável. Então, eu acho que é algo importante da gente levar em consideração. Além disso, eu entendo isso como uma tendência internacional. Na Europa, os países hoje da Europa Central, os professores de educação básica, para eles ingressarem na educação básica, eles têm de ter a tal formação de 5 anos. Eles já emendam a graduação com mestrado profissional. Sem isso, eles não podem nem fazer o concurso. Então, já é um entendimento de que a gente tem um curso de formação de professores mais genérico, e deve ser, onde esse estudante estuda tudo, estuda o sistema, estuda a política, estuda as teorias pedagógicas, mas depois ele se aprofunda em alguma coisa, se especializa, e é esse momento do mestrado profissional. Agora, quanto à valorização do mestrado para o doutorado, esse é um debate complexo, porque isso depende das condições de carreira desses professores, e isso no Brasil é extremamente pulverizado. Cada estado, cada município no Brasil contrata e paga seus professores de acordo com suas ditas condições. A despeito da gente ter normativa, tanto sobre piso salarial quanto sobre carreira. Então, já é um debate mais difícil. Sobre as questões que você traz, professora Marilúcia, sobre o futuro, eu acho que se não fosse essa capacidade da gente, né? De ter esperança, de ter até utopias, ou melhor dizendo, de ter sonhos, né? Porque os sonhos a gente acredita neles, né? A utopia é aquela coisa que a gente joga para mais distante. Eu não estaria aqui, porque o ritmo é muito intenso, né? A gente trabalha muito, são muitas horas, viaja muito, mas é justamente por acreditar que a gente pode melhorar, que a gente está fazendo ações importantes e que essas ações muitas vezes envolvem articulações, é conversar com a sociedade, é conversar com outros órgãos públicos, é conversar com ministérios, é buscar dinheiro onde não tem. Né? Nós tivemos um corte orçamentário, mas a gente está buscando recompor isso com a ajuda de parceiros. Se não fosse isso, acho que eu não estaria aqui. Então, se me perguntar hoje como é que eu vejo os próximos anos, eu vejo anos mais brilhantes. Mas eu tenho muito medo das urnas. Nós vamos ter eleições este ano e vamos ter eleições daqui 2 anos.
daqui quase 3 anos, 2 anos e meio. Eu tenho muito medo das fake news, eu tenho muito medo dos Musk, né, Elon Musk, vocês estão vendo aí que ele jogou a artilharia dele toda para cima de nós. Por quê? Porque ele está vendo que aqui a gente está furando a bolha dele, coisa que lá nos Estados Unidos não conseguiram. Então, a gente tem que tomar muito cuidado com essa direita organizada, com as fake news, e, de fato, ter consciência de que essas mudanças são possíveis se a sociedade abraçar isso, se a sociedade nas urnas nos derem autorização para seguir com esses projetos. Muito obrigada. Então, professora Dalila, obrigada, né, por responder as questões, né, o que nós conseguimos ver para o futuro. É um esperançar vigilante, né? Você está vendo que nós temos aqui visitantes, aqui o professor Jefferson, a professora Simone Cartacho, né? Sonhamos juntos, mas isso que eu coloquei como vigilantes também, a nossa esperança não é uma esperança do esperar, mas do esperançar, aí pensando Paulo Freire, né? Nós temos aqui essas pessoas brilhantes que fizeram e têm feito o simpósio acontecer, é o primeiro simpósio nesses 30 anos, mas que com a sua presença abre possibilidades para olharmos para esse futuro, né? Por mais 30, 100 séculos, né? Da presença da UEPG e da pós-graduação em educação aí na nossa comunidade e no nosso Brasil. Então, agradecemos a sua presença, a generosa participação aqui no nosso simpósio e esperamos outras oportunidades continuarmos essa discussão. Parabéns pelo seu trabalho, parabéns pela sua trajetória e muito obrigada. Eu que agradeço e não vou desistir de ir aí pessoalmente, não, viu? Obrigada. A próxima será pessoalmente, viu, Jefferson e Simone? Mil desculpas aí pelos arranjos de última hora, os desarranjos, mas eu espero, sinceramente, que a gente possa ainda se encontrar aí pessoalmente nesse programa que eu tenho tanta admiração, de coração, francamente. Isso, Dalila, não faltarão oportunidades, viu? Vamos aguardar. Vamos e assim que eu puder, eu quero encontrar você ou em Brasília, algum lugar, um evento. Vai me trazer o livro aqui, tá? Com autógrafo. Tudo bem, Brasília é certeza, né? Ele já estava preparado para te mostrar Ponta Grossa, a história de Ponta Grossa, já estava tudo esquematizado. Ele vai vir tomar um chazinho comigo aqui no Ah, mas aqui. O café, professora, nós estamos com o café pronto aqui. Então, olha, vocês vindo a Brasília, venham tomar um cafezinho aqui e podem me aguardar que em qualquer momento eu apareço aí. Tá bom? Obrigada, professora. Obrigada, um abraço bem grande. Até mais. Um beijo, muito sucesso, viu? Nos próximos 30 Obrigada. Anos. Tchau. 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 Professora Dalila, agradecemos grandemente pela palestra. Dando continuidade, neste momento vamos realizar uma mesa com os professores, alunos e egresso, um reencontro com o PPGE. Convidamos as professoras Paola Andressa Scortegagna, Dayana Camargo e Marulúcia Antônia de Rezende Perosa. Hoje mesmo, mas a nossa rodovia não está permitindo assim, a gente programar muito bem o horário, né? Então, tivemos que organizar assim, a gente fazer o que é possível, o café é um experiente. Não, o café está bom também. O bolo já vem com isso. Tem bolo, o bolo já chacou. É,
bolo já chegou. O bolo já chegou. Isso. E a Malu tá chegando. Temos nós aqui. É isso. É está na Malu. Aí também pode acessar a gente para fazer mais pessoas. Vem, Malu. A Malu não estava nervosa. Não, né, Malu? Uma boa tarde. Nos foi atribuída uma bela função. Não, Paola, Malu. É um trabalho com os nossos, né? Com os egressos, né? Dentre eles, nós. Não é, Paola? Então, eu gostaria de pedir que levantasse a mão os egressos que estão aqui. Mestrado ou doutorado realizado na UEPG? Uau! Agora, os atuais alunos. Os alunos, 2024. É gente bonita. Muito bem. Então, nossa tarefa aqui é a gente pensar junto. Faremos a apresentação de alguns dados do nosso programa. Quem são esses egressos? Onde estão? Do que se alimentam, não é assim? É. E nós faremos essa discussão. E depois temos uma proposta também. Não pensem que vai ser assim tão fácil. Nós temos uma proposta, um encaminhamento final. Tá boa a cadeira, Paola? E eu passo a palavra para a professora Paola, que vai conduzir aqui com o material que nós preparamos. E vamos conversando. Então, de egressa para egressa... Mas a vice-coordenadora veio nos apoiar, né? Assim, de egresso para egresso com a vice-coordenadora. Para olhar para o futuro, porque a gente precisa olhar para frente. Então. Claro, gente. Gente, é que senão eu fico com uma cara horrível. Vai, Gabriel, vai, aproveita. Tem que ser natural, tem que ser espontâneo, tá bom. Bom, gente, a gente preparou algum material aqui, olhando os dados. Olhando os dados que nós temos lá na nossa página do programa. E como a professora Malu colocou, a parte dela é a parte especial lá no final, porque a gente precisa olhar para frente. Mas para a gente poder olhar para frente, a gente precisa conhecer e entender o nosso passado. Então, os dados que a gente apresenta são os dados daquilo que nós temos lá na nossa página do programa. Então, assim, quem está quase egresso, tem um pessoalzinho que é o quase egresso, né, que defendeu, mas ainda não está com a sua dissertação ou tese publicada lá na biblioteca. Então, o quase egresso a gente não considerou porque ainda não está totalmente egresso, ainda tem o vínculo com o programa e esse vínculo só vai mudar para egresso quando cumprir toda a tarefa, que a professora Simone cobra muito bem, que precisa, né, seguir todo o rito lá até que a dissertação ou tese esteja definitivamente ali publicada. Então, assim, vocês vão olhar alguns dados e falar, puxa, mas será que eu já sou egresso ou sou meio egresso? Então, assim, só para vocês entenderem. Então, como ao longo desses dois dias nós falamos muito sobre professores, antigos professores, nós acabamos olhando mais para os alunos, mas especialmente para os egressos, nesse momento em que a gente vai finalizando esse segundo dia de atividade. Gente, eu vou falar em pé porque eu não vou conseguir ficar bonitinha ali sentada, não vai funcionar. Bom, primeiramente, a gente, né, tem aqui uma alusão ao quebra-cabeça, vocês vão entender ao longo das nossas falas o porquê que esse quebra-cabeça está ali, porquê que a gente precisa se entender como uma peça que faz parte, não a peça que sobra nem a peça que falta. A gente faz parte do PPGE. Enquanto aluno, enquanto egresso, nós aqui enquanto professores, e é uma grande alegria poder falar sobre os egressos, entendendo que em algum momento lá atrás, num passado
já não tão próximo, né, porque eu entrei aqui no PPGE em 2008 para iniciar o mestrado e entrei na turma de 2012 do doutorado. Então, né, tem os meus ex-professores aqui, colegas, né, que é do programa. É uma alegria, uma satisfação e também é muito importante, por isso que a gente, né, traz essa dinâmica aqui do reencontro, porque para algumas pessoas é o retorno ao programa. Então a gente tem ali a Franciele, né, que teve o seu reencontro no pós-doc, né, que veio, a Graça que está do lado também, né, e a gente teve muitas pessoas aqui nesses dois dias, nesse movimento do reencontro, que puderam retornar ao programa, alguns há pouco tempo finalizaram, outros há muito tempo, né, estiveram aqui conosco ao longo desses 30 anos, então é esse momento de se sentir parte do programa, mesmo que na condição de egresso. Até eu brinquei com o Érico que ele também é egresso, porque ele, por enquanto, ele é professor egresso. Tudo bem que ele vai voltar logo, mas eu falei que ele pode se sentir egresso também. Fica tranquilo que ele vai ser acolhido aí nesse movimento dos egressos. Para a gente poder contextualizar e entender, né, quando que a gente começa a ter egressos no nosso programa. Então, em 1996, nós temos as primeiras 5 dissertações defendidas, né, depositadas lá na nossa biblioteca. Isso vai acontecendo, o depósito em papel, né? Nós ainda somos da época, eu falo, né, nós ali da turma da Iana, né, que é da turma de 2009, nós éramos ainda da era do papel, né? Então a gente fazia o CD. Então fazia as impressões. Ah, eu disquete um pouquinho. Gente, eu já cheguei no Então, 2008, 2009 já era CD. Tem um. Mas na década anterior era disquete. E nós. E aí, eu falo a gente, porque assim, tem umas memórias bem afetivas aqui, porque eu fui bolsista do mestrado, e assim, eu, Dayana, Franciele, Elismara, Patrícia Tolentino, Silvana Extreme, eu vou contar umas histórias para vocês. Esses disquetes, e tinha aqueles disquetões ali, eu lembro que a gente fazia um trabalho de organizar, e a gente organizou muito material do PPGE. Então, muitos materiais, a gente catalogou as dissertações que estavam guardadas. Então, a gente fez muita coisa ali. Então, a gente teve uma época assim, bem diferente, pensar assim, puxa, mas fazer a impressão... a gente está pensando uma história bem antiga, né? Tem muita coisa aí. Bom, gente, aí olhando para esses egressos, é importante que a gente consiga observar o programa tanto no que diz respeito ao mestrado quanto ao doutorado. Então, a gente tem 398 dissertações defendidas e publicadas. Então, lembrem aí desse aspecto que ele é importante, já olhando 2024, que nós já temos alguns textos que já foram publicados lá na biblioteca, né, que estão disponibilizados já na página do programa. 2014, nós vamos ter as duas primeiras teses defendidas. Então, a gente começa a ter egresso, né, do doutorado em 2014. De 2014 a 2024, nós temos 117 teses defendidas e publicadas. Então, é importante a gente entender esse panorama do nosso programa, porque ele também vai nos possibilitar olhar para frente. Então, a gente tem, né, um quantitativo significativo, mas a gente precisa pensar mais sobre esses dados. E aí, a gente traz algumas comparações, algumas análises. Não deu tempo de fazer aquela super análise, porque o ideal é que a gente olhe, né, o currículo de cada um dos nossos egressos, conheça, mapeie e entenda exatamente, né, quem são os nossos egressos. Mas, para a gente poder entender, dos 117 egressos do doutorado, 59 também são egressos do mestrado do PPGE. Então, um movimento importante para a gente entender e conhecer o nosso programa. Por que que isso acontece? Então, algumas constatações iniciais. Porque no início nós não tínhamos o doutorado. Então, nós tivemos muitas pessoas que fizeram mestrado aqui na UEPG e foram fazer o doutorado fora. Até porque não tinha o programa. Então, uma primeira constatação. Por óbvio, a gente também tem outras constatações, por quê? Seja por mudança de objeto, seja por possibilidade de orientação, então a gente também vai vendo esses movimentos e o próprio movimento dinâmico da vida. Então, pela busca de
outras possibilidades, de outras discussões, então a gente tem esses movimentos. Mas é importante a gente poder entender como que isso vai, ele vai acontecendo. E eu trouxe um dado também importante, nós temos 28 professores no PPGE hoje, e desses professores, 8 professoras são egressas do nosso programa. Então isso também é um movimento bem, bem importante, né? Egressas no nosso, aqui do nosso programa, estão no nosso programa. E destas, 2 são egressas do mestrado e doutorado. Então, eu sou uma, e a outra, a professora Rosana. Foi um movimento bem importante. Então, eu e a professora Rosana, logo que a gente defende, a gente já entra no programa, a gente já se credencia como professora. Então, também é um movimento importante, porque a gente, eu falo, a gente conhece o programa por dentro, em vários sentidos, né, como as diversas experiências enquanto aluno e também as diversas experiências enquanto professora. Então, isso também nos ajuda a entender uma outra dinâmica. E aí, assim, eu falo que eu gosto de contar umas histórias, né, que quem está no programa há bastante tempo tem história. Lá em 2010, comecinho de 2010, logo que eu defendi o mestrado, o professor Jefferson me passou uma tarefa. Eu falo que eu tive uma tarefa grande no doutorado, enorme, as pessoas nem têm ideia, mas eu ajudei o professor Jefferson a colocar na plataforma o projeto do doutorado. Então, eu lembro que eu buscava informações muito diferente do que a Sucupira hoje, o professor Jefferson me deu essa incumbência e essa tarefa, eu lembro que eu passava dias e dias e arrumava dado e mandava e ajeitava, e eu falo assim que eu consegui participar de alguma maneira daquela sementinha, daquele doutorado, que depois de um tempo, né, aprovado, eu não fiz a primeira seleção, aí eu fui participar da segunda seleção e ingressei. Então, eu falo que eu tenho eu ajudei com algumas gotinhas de água ali naquela sementinha para ela poder germinar. Então, foi um trabalho muito interessante, porque assim, eu conheci o projeto do doutorado, que 2 anos depois eu ia ingressar. Então, assim, são histórias de quem vive a história. Então, a gente tem história para contar por conta disso. Mas vamos lá, que tem mais alguns dados interessantes aqui. Bom, entendendo que a gente tem egressos duplos, a gente tirou ali 59, fizemos ali uma continha rápida, né? Então, onde estão os 456 egressos do PPGE? Não deu tempo, como eu falei, não deu tempo de ir lattes por lattes para a gente mapear e vasculhar. Mas pode, não, mas isso, pode ser um projeto? Pode ser um projeto, pode ser um artigo? Pode. Pode ser o desenho das metas do PPGE para os próximos 10 anos. Né? Eu acho que a gente vai querer comemorar os 40, 40, 50, mas eu acho que um ponto bem importante que a gente precisa olhar para esse dado. 456 é muito. A gente estava fazendo umas continhas rápidas ali, pensar que só na licenciatura de pedagogia, que não é a única licenciatura que ingressa na pós-graduação. A gente tem, por ano, uma média de 80 egressos só no presencial. Se a gente olhar para os últimos 30 anos, a quantidade de egressos que nós tivemos nas licenciaturas da UEPG, só da UEPG, sem olhar, né, para as outras instituições que também vêm para cá, né? Até porque, por exemplo, muitos alunos da Unicentro vieram estudar aqui na UEPG porque não tinham um programa de pós-graduação. Então, é pouco. Né? A gente precisa estudar e analisar um pouco mais esses dados, né, de acesso. A gente ainda tem muito problema de acesso. E aí, olhando para a pós-graduação, a gente entende que realmente a gente tem problema de acesso, mas perpassam por muitas questões, que não vai dar tempo da gente poder discutir. Gabriel, de volta. Isso aí, Gabriel, tira bastante foto. Gente, é que eu pago o Gabriel, vocês não estão entendendo. Por isso que ele tira foto minha. Mas assim, é barato, né, Gabriel? É um cachezinho bem... É mais barato, assim, gente. Se vocês precisarem, assim, ele tira foto bem boa. E assim, gente, olhando, né, para esses egressos, então, assim, um mapeamento rápido. Então, a gente precisa, né, como a Malu colocou, assim, eu entendo. A gente precisa conhecer mais o nosso programa. Então, assim, o que ajudou foi eu conhecer o programa. Então, tinha alguns nomes, falaram, essa pessoa está nesse lugar. Então, eu não precisei fazer muitas buscas lá no Google, porque muitos nomes e muitas pessoas eu conheço. Conheço porque estudaram comigo, conheço porque foram meus professores, conheço porque atuam comigo, né, lá no departamento, ou no setor, enfim, a gente conhece muita gente. Então,
num mapeamento muito rápido. Onde estão os egressos? Nós temos muitos egressos que estão cursando doutorado, seja aqui na UEPG e também em outros programas. Então, a gente tem egresso do mestrado que está no doutorado. Então, alguns já se identificaram, falaram, eu sou um egresso, mas estou aqui de volta. No ensino superior, seja da UEPG, seja em outras universidades públicas, então a gente tem muitos egressos que atuam aqui na UEPG. E ao contrário do que as pessoas imaginam, não só na pedagogia. Então nós temos muitos egressos do nosso programa que estão em diversos departamentos. Então eu fui pegando a lista e falei, nossa, esse professor é lá da matemática, esse tal lugar. Então assim, tem muitas pessoas, né, que estão na ativa e que passaram aqui pelo programa. Bom, nós temos professores aposentados, tanto da educação básica como do ensino superior. Então, nós temos muitos egressos que hoje estão aposentados e que não estão vinculados a nenhuma outra atividade. A gente tem aqui a professora Maria José, foi minha professora aqui no programa, professora aposentada. Então, nós temos muitas, né, muitas pessoas aposentadas. Nós temos também muitos egressos que atuam em cargos técnicos na universidade. Então, tem a Nilvan, né, eu gosto de dar o exemplo da Nilvan, egressa do nosso programa, e está na carreira técnica, não é a única, nós temos bastante profissionais da carreira técnica que passaram aqui pelo nosso programa. Nós temos muitos egressos na educação básica, seja nas redes municipais, não só em Ponta Grossa, nós temos nas outras redes, na rede estadual e também na rede privada. Então, é importante a gente entender onde as pessoas estão. Atuam em cargos da administração pública. Então, a nossa prefeita é egressa aqui do programa. Tem muitas pessoas que nem têm ideia, mas ela é egressa do nosso programa. ESME, a nossa secretária municipal de educação, é egressa do nosso programa. Nós temos algumas pessoas de cargo técnico, não só na nossa secretaria, também em outras secretarias que passaram pelo nosso programa. Pessoas que atuam no ensino superior privado, e nós também temos egressos falecidos. Então, assim, para a gente entender desses 456, onde eles estão. Aqui, esse aqui é o mapa dos egressos. Se eu olhar com calma, acho o nome. Está em ordem alfabética, tá fácil. Tá todo mundo procurando nome, ele fala, cadê meu nome? Olha ali, ó, eu tô ali, ó, Dayana, você tá lá em cima. Gente, deu um serviço copiar esses nomes, porque não... Gente, olha lá eu lá, ó. Gente, olha, uma coisa que eu fiquei feliz, dos 456 eu conheço muita gente eu conheço. Os nomes que estão ali, muitas pessoas eu conheço. E assim, a gente pensar, é um mundo de letrinha, né? Mas assim, estamos aqui e fazemos parte, né, desse programa. E é... Não, gente, não, eu vou mandar o material para vocês, assim, realmente, assim, gente, cada nome, para mim, é a peça desse quebra-cabeça, mas não no sentido assim, da dificuldade que é você pensar um quebra-cabeça de quase 500 peças, mas assim, da beleza que é a gente fazer parte desse programa, porque cada um que está ali tem uma história, tem uma vida, tem um espaço de atuação. E, com certeza, o programa de pós-graduação em educação mudou a vida de cada uma dessas pessoas que está com o nome ali. Eu falo que eu não posso falar pelas outras pessoas, mas eu posso falar por mim, porque, realmente, o programa de pós-graduação em educação mudou a minha vida. Eu finalizei o mestrado em 2010 e eu fui aprovado num concurso público em setembro desse mesmo ano. Se não fosse a pós-graduação, eu não estaria na carreira. Eu entrei na carreira... A Gisele foi minha professora, ela lembra assim, que era recém-iniciada ali em 2012, que eu falo que 2012 foi uma loucura, porque eu fui nomeada, eu estava lá na educação básica e estava começando doutorado, porque assim, estava naquela, não sai nomeação, não sai nomeação, o que você vai fazer? Fazer uma coisa diferente, fazer doutorado agora, né? Tava, tipo, acho que tá bom, né? Estava só na escola, estava bem tranquilo, estava só professora colaboradora, 20 horas, estava bem tranquilo.
E aí eu fui nomeada, foi toda uma loucura, mas cada um que está aqui com o nome contribui com essa história. E isso é muito importante, é muito significativo. Depois vou mandar para vocês, que vocês vão ter acesso aqui e vão achar o nome. E aí, né, a gente vem com um movimento também importante, entendendo que todo ingresso já foi aluno. E para além das disciplinas, é um momento agora do rememorar, né? A gente precisa viver a universidade e viver o programa. Então, quem está aluno, né, tem a oportunidade de continuar vivendo o programa. Então, a gente tem a possibilidade de viver o programa no colegiado. Eu fui representante discente lá do colegiado, lá no mestrado. Tem várias pessoas que eu sei que foram. Que nós temos aqui as diversas comissões que têm as representações discentes. Então, é possível estar ali. A participação nos grupos de pesquisa, nos diversos eventos, não só neste evento, mas em tantos outros eventos. Coloquei os seminários, sempre muito importantes, e sempre no movimento de fortalecimento da pós-graduação, os seminários são muito significativos. Então, né, é possível viver mais a universidade para além daquilo que é crédito obrigatório. Claro que a gente entende que na relação entre crédito obrigatório e sobrevivência, às vezes falta tempo. Mas no tempo que for possível e naquilo que for alcançável, que seja qualitativo, que a gente consiga viver mais, né, esse programa. Não só como uma condição ali da peça que junta, né, para o quebra-cabeça, mas também viver mais aí o programa. A gente foi no mestrado para missão lá da Argentina, então a gente tem história, Dana. Tem muita coisa para a gente contar. Daqui a pouco eu já passo para ela rememorar algumas memórias aí. E olhando, né, para essas questões e pensando nesse programa, que precisa agora também olhar para frente, né, como é que a gente promove encontros? Né, como é que a gente faz esse movimento? Então, né, a Malu me trouxe alguns dados qualitativos do Cupira, e também uma forma da própria coordenação olhar, né, para o programa e pensar esse programa. Então, a gente tem necessidade que os alunos e egressos se organizem e formem um coletivo. Então, há essa necessidade, não pode ser limitada a um momento de um seminário que, vamos pensar, o próximo vai ser daqui 10 anos, a gente vai ter encontro de egresso só daqui 10 anos. Então, talvez a gente precisa, de fato, fortalecer discussões, seminários, fóruns, e, de fato, pensar talvez numa comissão permanente dos alunos, no sentido desse fortalecimento. E aí... Simone, calma. Simone, calma, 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 Simone. Viu? Não, ali ela já vai assim, ó, vamos lá. Gente, e olhando, né, para essa vida no programa, porque a gente sabe que quando a gente entra na pós-graduação, muitas coisas vão acontecendo. Então, e aí a Malu também trouxe, né, a professora trouxe, que eu falei, eu entendi o recado, pode deixar que eu vou passar esse recado. Então, né, para além das disciplinas, dos créditos obrigatórios e todos esses movimentos que vão acontecendo e vão, né, se estabelecendo, e a importância da gente ir conhecendo para além, né, daquilo que está na nossa frente. Então, quando a gente fala da produção acadêmica, por óbvio, quando a gente está lá no mestrado, né, o início dessa trajetória, há necessidade de suporte, né, do orientador, dos professores, dos colegas mais experientes. Então, é muito difícil falando que chega no mestrado, ele já vai estar produzindo muitos artigos. Então, a gente tem assim, né, esse movimento. E aí, nessa relação do tornar-se egresso, a gente vai... Eu falo que a gente tem um vínculo ali, que tem um vínculo de 5 anos. Ninguém abandona o programa assim, depois que sai da empresa. A gente tem um vínculo longo. Então, essa condição de formar-se pesquisador, né, de fato, né, e a Malu colocou ali, é um caminho exigente. Então, muitos de nós, né, nós estamos nos formando pesquisadores depois de muito tempo enquanto egressos. E é entender que formar-se pesquisador é um ato contínuo, ele não vai acabar. Porque se a gente entender que a gente já é pesquisador, a gente tem um problema.
entender que a gente já está pronto, aí a gente tem um problema gravíssimo. Então, enquanto egresso, entender, né, que existe um caminho de início, que com o tempo é possível estabelecer parcerias dos alunos com egressos, com professores, com outros professores, com outras universidades. Então, a gente precisa estabelecer essas parcerias, mas um ponto bastante importante e necessário, a necessidade da autonomia na produção acadêmica. A gente precisa alcançar esse movimento para que a gente possa, de fato, se entender, né, como um pesquisador. Uma formação contínua e constante. Mas para a gente falar assim, puxa, eu posso me dizer um pesquisador ou um caminho de pesquisador, eu preciso de autonomia. E ela vai se dar por meio da produção de artigos, mas artigos coerentes, sérios, de capítulos, de apresentações de trabalhos. Daí a professora Malu colocou ali uma frasezinha, falei, tá bom, vou pôr o Lattes. Gente, eu falo que é o compromisso do egresso, né? Pelo menos, né, a gente não pode esquecer que nos 5 anos depois que a gente defende, a gente tem um compromisso com o programa. Tem a barraquinha do egresso ali? Ou a barraquinha do Lattes? Gente, assim. Então, né? Já sabem, barraquinha do Lattes. Gente, então, as pessoas que às vezes não sabem ou, né, não levam tão a sério e falam, ah, mas isso não é importante, eu vou defender, publiquei ali na biblioteca a minha dissertação, minha tese, tchau, obrigada, PPGE, a vida vai seguir. E assim, e nós temos alguns egressos que não atualizaram nem o próprio Lattes. Tem gente que não colocou nem que defendeu o mestrado e nem que defendeu o doutorado. Não... Malu, tem gente com mais tempo ainda. O andamento continua em andamento ali, assim, já está fazendo quase uma década que está em andamento ali, né? Então, assim, né, gente, é um compromisso, sim. Então a gente entende que quando a gente entra. A gente entra com um grande compromisso. Não, depois a gente fala dos professores, não fala só dos egressos. Tudo bem que tem professora que é egresso, mas as professoras egressas, o Lattes está bonitinho. Deu uma olhada rápida ali, das 8 ali, tá tudo bem bonitinho. Mas assim, gente, é um movimento bastante importante do fortalecimento. Então, acho que uma das falas que a Tayane trouxe ontem, quando ela estava falando sobre o processo de avaliação, muitas vezes a gente contribui com o processo, mas a gente não vai usufruir dele. Então, esse processo de você cuidar do seu Lattes, você cuidar, né, daquilo que é teu compromisso, é muito além, né, daquilo, digamos, que o programa já te ofereceu. Então, o programa já me ofereceu o diploma. Ótimo, mas eu continuo tendo um compromisso com esse programa que me formou. Então, o meu compromisso, né, então, lembrando, e vou falar de volta, 5 anos tem esse compromisso, mas assim, mas se eu olho que formar-se pesquisador é um caminho exigente, formar-se, eu vou cuidar do meu Lattes sempre. Eu não vou passar 5, 6, 8 anos sem abrir o meu Lattes. Eu vou finalizar o mestrado, eu vou depositar, eu vou colocar lá que eu terminei o mestrado, eu vou ter alguma produção acadêmica. E aí os egressos também têm um compromisso com a produção acadêmica, né? Então a importância de defender e publicar, né, o resultado da tese, da dissertação. E de vez em quando vai um e-mail ali pelo fim do ano, né, indicando, solicitando que vocês olhem para o Lattes, né, que vocês atualizem. Por quê? Essa questão compromisso é bastante séria, porque a avaliação do programa passa pela produção acadêmica, a produção intelectual de professores, discentes e egressos. Então, devolver para o programa em forma de reconhecimento pelo título é também zelar pela própria condução da produção acadêmica. E aí, né? Bom, o recado foi bem passado, professora Simone. Todo mundo já pode atualizar o Lattes agora. Não, já dá para colocar. Além de colocar no Instagram, né? A gente precisa colocar tudo no Instagram, tira foto, coloca no Lattes, gente. Faz um movimento, né? Assim, se a pessoa tira foto, põe lá, marca todo mundo.
Não esquece, abre no Lattes, né? Já coloca no Lattes. Acho que se no Lattes tivesse foto e fosse uma rede social, as pessoas mantinham sempre muito bem atualizado. Mas enfim, né? Não, exatamente. Não, mas vamos lá, a gente vai conseguir. As pessoas vão atualizar o Lattes. E aí, né, a professora Malu também trouxe, e eu vou passar aqui para ela falar um pouco mais sobre isso, que quando a gente, né, está no PPGE e a gente vive essa vida acadêmica também da pós-graduação, é importante a gente entender que o PPGE não é um lugar só acadêmico, só de pesquisa. É um lugar de vida. E quando ela encaminhou, né, esse texto, eu trouxe ele, né, o trecho na íntegra, porque ele é um texto que fala muito. E é importante a gente entender que a pós-graduação, o tempo da pós-graduação acaba. Os 24 meses do mestrado vão acabar, os 48 meses do doutorado vão acabar. Eles vão acabar. E mesmo esse tempo de egresso, ali, o tempo do nosso vínculo de egresso, esses 5 anos também vão acabar. Mas é importante a gente olhar com essa condição e entender que a pós-graduação é, de fato, um... E eu vou passar aqui para a professora Malu deixar esse recado importante para a gente. Obrigada, Paola, professora Dayana, né, que têm organizado esses dados, né. Eu e professora Simone temos conversado muito sobre o espaço pedagógico e de pesquisa do PPGE. E numa conversa anterior, eu ainda não estava na coordenação, mas com o professor Névio, ele dizia assim: nossa, nós temos estudantes tão potentes aqui, mas a gente tem uma ação discente bastante tímida, né? E seria importante que os discentes nos apresentassem também demandas, que eles se organizassem, porque eles estão gerando um conhecimento de uma maneira bastante própria, bastante propícia, e que poderia alimentar-nos também enquanto docentes e enquanto coordenação, né? Então, ficaram essas sementinhas ali desse diálogo com o professor Névio. Conversei com a professora Simone também, nós duas dialogamos sobre a importância de ter uma comissão de discentes egressos, de discentes atuais, né, matriculados e egressos, como uma forma de vocês se organizarem no sentido de se fortalecerem, de fortalecerem as pesquisas, de criarem vínculos que vão além da pós-graduação, mas de que vocês se façam presentes também, ocupem um espaço que nessa universidade pública é de vocês também. No início desse ano, eu e a professora Simone fizemos uma acolhida aos novos estudantes, né, desse ano, e eu havia falado dessa perspectiva de que o PPGE é um espaço de vida, né? Se nós pensarmos 4 anos, 2 anos ou 6 anos, uma criança que nasce, uma criança de 2 anos sabe fazer muitas coisas, de 4 anos e de 6 anos sabem fazer muitas coisas, né? E que na nossa vida pessoal vão acontecendo uma série de questões, de situações que nos fazem nos aproximarmos uns dos outros, né? Sejam situações felizes, como, por exemplo, compartilhei com a professora Simone lá no nosso PPGE, né? Eu conheci meu marido, eu me casei, eu tive filho entre mestrado, doutorado, né? Em 6 anos eu conheci o marido, eu casei, eu tive filho, inclusive, né? E assumi aqui na universidade. Então, é um tempo rico de relações. Então, o convite que nós fazemos, por isso nós chamamos de encontro e reencontro. Para algumas pessoas é o encontro com essa história, para muita gente é o reencontro com as próprias histórias, a história de vida, né? Mas chamo vocês para olhar de uma maneira humanizada para esse espaço da pós-graduação, de viver essas relações, de diálogo, seja com o orientador, mas entre discentes também. Aqui a gente quer fortalecer o papel dos discentes dentro do programa e chamar vocês todos e todas para construir os próximos anos desse programa. E daí a gente
propõe para vocês a criação dessa comissão? Quem tem o interesse, hoje na apresentação de trabalho, teve uma pessoa que falou, está atrás da professora Julieta, eu não sei o nome, Joyce. A Joyce falou assim, nossa, quando eu vi, já são 10 anos, 11 anos que eu defendi o mestrado, e aí eu me dei conta que eu precisava voltar. Né? Agora, se nós temos um fórum permanente ou uma comissão permanente de egressos, talvez essa memória e essa aproximação se dê de uma maneira mais tranquila, mais efetiva, e as pessoas se sentem, continuam se sentindo parte dessa história. Então, essa que é a proposta da gente sair daqui com um encaminhamento de uma comissão de egressos do nosso programa. Bom, e nesse momento aí, nesse movimento dos de rememorar, a gente vai fazer uma atividade com vocês aqui interativa. Então, eu peço que vocês peguem os celulares de vocês. E quando a gente olha e pensa e vive o PPGE e já viveu, né, e continua vivendo, e que bom que a Joyce voltou, né, aqui, vocês vão escanear, ele vai... Escaneei o QR Code, ele está bem grande, então dá para. Ele alcança lá no fundo. E aí vocês vão escrever 250 caracteres, né? Para vocês escreverem aí para a gente sobre as suas principais memórias aí do PPGE. Carregou? Sim? Se quiser assinar, pode assinar. Pode colocar o nome. Mas não é obrigado. Acho que são poucos caracteres, né, Paola? São tantas coisas. Então, a Paola já vai projetar os resultados. Estamos curiosos para saber o que cada um de vocês nos trouxe. Né? Vamos lá. Se a Paola fala de histórias, nós estávamos comentando aqui, né? Ai, quanta dissertação nós catalogamos, quantas tardes na secretaria, né? Quanto nós conversamos. Então, quando a Malu fala, o PPGE é a vida, eu olho hoje para as minhas colegas de trabalho e penso que a maioria delas vieram ali do PPGE. Pessoas com quem eu estreitei laços, que estão dentro da minha casa. A madrinha da minha filha foi egressa, foi comigo para a Argentina. Então, é essa marca. O PPGE mudou a nossa vida. Né? Hoje nós falamos de internacionalização, mas por um período o PPGE já teve um vínculo com a Universidade Nacional de La Plata, na Argentina. Nós fomos em três turmas, né, fomos em três grupos para lá, fizemos um intercâmbio, passamos três meses, né, estudando muito, passeando muito, comendo muito doce de leite, muito alfajor. Né, e foi um momento muito especial. Para mim, em principal,
no sentido que das disciplinas que eu tive acesso lá, eu pude desencadear um processo de doutoramento lá no NLP. Então, eu tive um convite, né, de um orientador, apresentei uma proposta, o professor Pablo Scheragroski, que trabalha com educação física, foi meu orientador, com coorientação da professora Aline Vieira Dornelles, da URGS. E esse projeto nasceu a partir de algo que eu cheguei pela universidade, pela UEPG, pelo PPGE. Né, os créditos do intercâmbio não estavam precisando daqueles créditos para o mestrado, e eles foram computados, e eu retornei lá algumas vezes para outras disciplinas, e depois grávida de 7 meses para a defesa da minha tese. Então, vamos lá. Nós computamos 37 respostas até agora. Tá? 38. Tá? Vai aumentando lá. Né? Tem gente fazendo. Conquista, desafios e superações. Espaço de trabalho, as aulas, as bancas, as conversas. Né? O acolhimento, a humanização. Né? Todo esse cuidado de quem está iniciando agora. A emoção de ler o nome no edital é uma delícia, né, gente? É, eu acho que foi um dos natais mais felizes que eu passei com aquele edital, né, saltitando. Cheia de dúvidas do que eu ia fazer na minha vida, né, com o concurso que eu tinha lá na minha cidade. Mas as coisas se encaminharam. Cada dia no PPGE representa a realização de um sonho. Aprender, saudades, dificuldades, choro. Muitas leituras, boas descobertas e muitas leituras, né? Isso que vocês foram alunos do professor Ademir. É. Posso contar, Paola? A gente, como egressa, pisava miudinho, bem miudinho, mas lia muito, aprendia muito. Eram encontros de muita potência. Não fui aluno do... Não, no meu período foi o Ademir e o Neville. Né? Alegria de saber que estou aqui novamente na UEPG, lugar de aprendizado e convívio. Ó, o grupo paralelo, lá, ó. Escrevivências e fraternuras. Olha que lindo. É, eu acho que a gente tem que retomar isso aqui, grupo. E fazer um registro a partir disso, né? Conhecimento, aulas, a doce sensação do primeiro dia, lembranças muito boas, né? A questão da bolsa, né? A bolsa também é uma experiência muito interessante e é uma experiência humana também. Eu olho e penso que, para mim, ser bolsista foi aprender a ter paciência, porque eu sempre trabalhei muito. E quando eu podia me dedicar só ao mestrado, eu entrei em choque. Né? E agora? Será que essa ideia que a gente tem, né? Eu vou estudar, né? E aí começou um outro movimento, né? Um outro tipo de trabalho. Doces memórias. Quando cheguei no PPG, era tudo mato. Final dos anos 90. Pagava mensalidade. Não existia lata. Nem prazo para defesa da dissertação, que foi quase uma tese. Foi um divisor de águas na minha vida. Tá? Muitas memórias, momentos importantes, relação horizontal entre os docentes e discentes, num ambiente democrático e de muita aprendizagem. Né? São as melhores possíveis, muitas teorias e aprendizagens. Então,
salvo as noites que passamos em cima do texto, em cima da dissertação, da tese, né? Mas isso para nós rememora encontros, rememora pessoas, rememora quem não era de Ponta Grossa, rememora conhecer Ponta Grossa, né? Viver Ponta Grossa, aprender nesse ambiente também. Bem, temos agora uma tarefa, né? O que fazer? Né? A pergunta da professora Simone. Comissão Permanente de Alunos e Egressos. Quantos egressos teremos em 2034? Né? Olha a nossa projeção. Olhe quantos professores novos temos a cada ano e a possibilidade que se amplia a cada professor credenciado. Né? Então, nós deixamos aqui esse desafio no compromisso que assumimos com a professora Simone de pensar essa comissão permanente. Uma comissão que dialogue num grupo de e-mail, num espaço de rede social, mas que a gente não perca o contato nesse sentido de pensarmos produções, histórias, marcas, né, para sabermos onde estão, no que estão contribuindo. Né? Então, temos o desejo e passamos a vocês agora, né, a pergunta. Podemos construir, criar, como marco deste primeiro simpósio, a comissão dos egressos do PPGE, o IPG, alunos e egressos. Né? Entram todos neste grupo. Sim ou sim? Sim ou sim? Sim ou não? Vamos lá, sim, quem? Sim? Sim, quem? Sim? Assim, Paula? Assim? Vamos lá? Podemos? Queremos? Vamos mudar a palavra, a pergunta. Queremos? Vocês acham que é importante? Porque foi uma percepção que nós tivemos dessa necessidade de participação dos discentes. Mas, para vocês, é importante? Se é, é viável? Se é viável, podemos pensar um grupo inicial, já que temos contato de todo mundo, e depois a gente encaminha com os desdobramentos, né? Com todos, e ali vocês se organizam numa coordenação, e, né? E... mais nada? Não falo logo, não existo. Não falo logo, não existo. Pensarmos, então, na viabilidade a partir desse convite, ok? Então, a gente conversa por aqui, quem tem interesse. Ai, professora, eu gostaria de estar montar um primeiro grupo para acessar todo mundo, para mandar convite. E eu estarei aqui por mais uns 5 minutinhos para quem quiser conversar conosco, a gente pega o contato e em seguida a gente faz, então, os encaminhamentos, pode ser? Só não gostaríamos que fosse uma iniciativa organizada pela coordenação ou por docentes, mas tornarmos possível, né, esse espaço para que vocês se organizem, é abrir esse espaço. Né? Agora, vocês avaliem, né, sobre a viabilidade e a necessidade desse caminho. Estamos à disposição. Olha, Malu, eu acho que eles não vão querer ficar 5 minutinhos aqui para falar com você. Porque eles têm um objetivo agora. Bem, é preciso abrir-se para o encontro e para reencontros. Nós começamos o marco com este momento. Com este simpósio que foi preparado com muita dedicação,
com muito carinho, com muito comprometimento por todos os professores, pela comissão, a coordenação, nos apoiando constantemente. Pensamos desde o primeiro momento na necessidade de falarmos com os egressos. Então, vocês, nós, fomos uma pauta constante nessa discussão, porque acreditamos na potência dos egressos. E agora eu convido a todos, todas, todes, que se dirijam ao saguão, se coloquem em volta da mesa do bolo, porque agora coroamos esse momento com uma bela comemoração. Um pequeno detalhe que a presidente da comissão aqui esqueceu, Aqueles que ainda nos acompanham nas redes sociais, por favor, estando na rede social, já se preocupa com a rede social, acessem o link que leva a todas as redes sociais do PPGE, sigam, curtam, compartilhem, se publicarem, compartilhem e marquem o PPGE, porque as redes sociais também têm um impacto na visibilidade das nossas publicações e precisamos em breve falar sobre isso. Um grande abraço e vamos ao café. Isso aí, mas não...